Rádio Sonora 98,7, já no Maracanã. Daqui a pouquinho a bola rola para Corinthians e Fluminense, Fluminense e Corinthians. Estou aqui com o William, o rei da técnica do estado do Rio e do Brasil, e o locutor Pedro Golaço, Pedro Correia. Quem ganha hoje, Pedrão? Hoje dá empate, 1-1, meu caro Espina Crack 10. E você, William, quem vence? Ah, o Tricolor, 1-0. Gol de quem? Cano? É, Germán Cano, fazendo L. Confira daqui a pouquinho, 19h30, a melhor transmissão do Rádio Esportivo Brasileiro, Rádio Sonora.